é sempre um desafio. Está na hora do desafio. Será que conheces bem o teu co-protagonista? Ok, deixa-me ver se percebo. Temos de responder a perguntas um sobre o outro. Sim. Mas se errarmos, este balde gigante de água gelada vai se inclinando mais e mais? Pois vai. Oh, e nós não sabemos a que pergunta que ele se vai virar completamente? Não. Sorte minha que te conheço bem. Eu duvido. Pergunta: qual é o passo de dança mais recorrente da Meg? Oh. Fácil. Millie Rock, sim, Millie Rock. Sim, está certo. Ok, ok. Ok. O Milo sabe tocar 5 instrumentos. Diz 4 desses 5 instrumentos: piano e guitarra. Harmónica? Não. Guitarra, piano, bateria, ukulele e às vezes dão uns toques na trompa. Eram esses. Trompa, eu ia dizer um bocadinho. Qual é o emoji preferido do Milo? Ananás! Ah, eu lembrei. Muito bem, é a minha vez. Qual é a cor preferida da Meg? É rosa? Não. Qual é que foi o primeiro username da Meg? Como é que eu vou saber isto? Eu já te disse 1 milhão de vezes. Não disseste nada. Sim. Ela está a mentir. Mega Thrills? Mega Thrills. ThorLover75. ThorLover75? O quê? Eu tinha te dito. Ah, não. Qual é o filme original do Disney Channel preferido da Meg? High School Musical? Sim. Boa! Boa! Muito bem, volta à Meg. Agora tens a batata quente. Ou a batata molhada. Não sabemos. Vamos okay. ver. O que Força. É que o Milo não consegue dizer corretamente? Específico. Anémina do mar. Ok? Muito bem, anémona do mar, olha lá o que é. Vamos ver se a Meg vai ao banho agora. Pode inclinar só até mais, não. Porque era muito específico. Despejem tudo. Estou tão assustado que vou chorar. Qual é o desporto preferido do Milo? Complicado. Sim, este é difícil. Porque são muitos. Nem eu sei a resposta. Bom, ele joga voleibol. Boa! A Meg tem um talento secreto que ninguém conhece. Talento secreto? Eu sei qual é. Diz-me só se eu sei qual é. Eu acho que sim. Ouçam isto. Eu sei qual é. Eu sei qual é. Qual é? Preparada? Sim. Ela faz sapateado. Eu consigo cruzar o olhar de uma maneira muito sinistra. Meg, para. Meg, para. Isso é bizarro. Devias guardar esse segredo. Agora toda a gente sabe. Eish. Vira. Eu ganhei. Estou aqui bem sequinha. Temos pena. Entrou-me mesmo pelas costas. Alguém tem uma toalha? Podem arranjar-me uma toalha? Sim, eu estou a sentir-me um bocado. Onde é que está o pessoal? Zombies no Disney Channel.